E eu não estou aguentando ficar em pé, irmãos. Vocês estão entendendo? Irmãos, eu só sei amar vocês. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, desde ontem que eu sinto o corpo já muito leve. Trabalhei o dia todo, mas quando eu vejo vocês cantando aqui. Aleluia. Thank you.
para que os nossos adolescentes fiquem aqui com o pé, né, meus irmãos, que na igreja nossa é pequena. Daqui a um tempo nós vamos fazer uma igreja com 1 hectare de tamanho, com carinho. Essa é a vida todo mundo. Deixa os nossos irmãos sentar, vocês estão novos. Tá bom, meus adolescentes? Vocês não vão sair daí, vão ficar em pé, tá? Vocês estão novos? Vocês aguentam, não é? Aguentam. Glória a Deus, aleluia! Vai atravessar o rio a pé. Aleluia! E as irmãs que tiveram criança. Oi, gente. As irmãs que tiveram criança nessa cadeira, tira da cadeira, coloca no seu colo e libera a cadeira para os irmãos sentarem. Tá bom? Tá bom assim? Glória a Jesus. Para que os irmãos sentem, tá, irmãos? Glória a Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. As irmãs que tiver com criança pequena na cadeira, tira da cadeira, coloca no colo para as irmãs sentar, tá? Os irmãos também sentam. Aleluia! Aleluia! Irmãos, nós vamos abrir a Bíblia no livro de Apocalipse, é o tema da festa. Os irmãos olharem aqui, não viram aqui o tema, né? Porque eu não quis colocar. Porque no ano passado colocaram, quando eu ranquei, arrancou a banda da parede. Diz, olha, peraí, cola aí não. Estragar a parede do tempo, não pode não, né? Aí as irmãs fizeram um cartaz e entraram com o cartaz. Cadê o cartaz, adolescente? Está aqui na frente, né? Olha o tema da festa, está aqui. Olha. Olha você ver. Glória a Deus. Eis que estou à porta e bato, né? Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tá bom, sim? É o tema da festa. Aleluia. Deixa eu dar um abraço para você aqui. Tá com saudade de você. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Apocalipse, capítulo de número 3. Abra as nossas Bíblias, vamos ficar de pé, reverência. A palavra do Senhor. Aleluia. Será que chegou o pastor Francisco aí do Julião? Você não chegou e fala com ele que vem aqui para o altar. Ele está mais velho que eu, já dele aqui. Glória a Deus. Capítulo 3 de Apocalipse, versículo 20. Diz assim a palavra do Senhor, irmão, o tema da mensagem, da festa. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele searei e ele comigo. Amém? Poderei sentar. Dê uma salva de palma bem forte para Jesus, meu irmão. Prestamos atenção aqui no trechozinho dessa palavra. Olha, se alguém ouvir a minha voz, o próprio Jesus falando a João, para que João levasse essa mensagem, aleluia, ao anjo da igreja de Laodiceia. Labaçuta e cantará mandar que acerta. Queridos irmãos, a igreja, louvado seja o nome do Senhor, de Laodiceia, era uma igreja que ela não se preocupava em buscar a Deus, em jejuar, em consagrar sua vida. Porque a igreja de Laodiceia era uma igreja que se envolvia muito com lios finíssimos, purpuras, né, joias, pendentes. Né? Vamos falar mais claro, brincos, muitas pinturas em seu rosto. Era uma igreja que ela se envolvia na prática do pecado, porque as vaidades que o mundo leva hoje é pecado. Então essa igreja era uma igreja que ela se invocava muito em ter bens materiais, em andar muito nas vaidades, mas não tinha a unção de Deus na sua vida, né? Era uma igreja, queridos, que ela não tinha unção de Deus. Era uma igreja que era morta. A própria Bíblia fala que louvado seja o nome do Senhor, que não era nem quente nem fria. Louvado seja o nome do Senhor. E aqui nós prestamos atenção que ela fala bem assim, ó. Olha para você ver. A igreja de Laodiceia, em sua próspera, ato suficiente, seu mundanismo, tinha rejeitado o Senhor Jesus Cristo com um convite, né, de Cristo como estando fora da porta da igreja. E um apelo seu por comunhão com qualquer pessoa que se arrepende da mornidão espiritual. Então, queridos, a igreja de Laodiceia, ela tinha se envolvido com o mundanismo. A igreja de Laodiceia, ela se envolveu no pecado. Nos dias de hoje, muitos crentes
estão, irmãos, se envolvendo com essa prática, achando que pode ficar bonito, pode ficar. Irmão, o crente só é bonito quando ele tem o brilho do Espírito Santo na sua vida, quando ele tem a unção de Deus na sua vida, quando ele é perfeito perante o Senhor, porque é isso que leva o homem aos céus, amém, amados? O que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua própria alma, amém? Então essa palavra, ela fala forte em nossos corações, queridos, né? Olha para você ver que coisa interessante. A igreja de Laodiceia, em sua próspera ato de insuficiência e seu mundanismo, tinha rejeitado o Senhor Jesus Cristo. Por quê? Porque vivia na prática do pecado. Então, igreja, nós temos que olhar para os céus, para Jesus Cristo. Aleluia. Porque essa boniteza terrena, tudo vai ficar aqui, tá bom, amados? Tudo vai ficar aqui. Nós temos que preparar a alma. O crente tem que ser sincero perante o Senhor Jesus Cristo para poder orar nas nossas orações. Aleluia! Senhor, nesta noite. Graças a Deus. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. A bispa vai estar convidando os grupos para a gente estar soltando os louvores. Quero convidar o pastor Joãozinho para vir aqui para frente. Pastor, cadê o pastor João? Está aí? Pastor Joãozinho? Glória a Deus. Aleluia. Vem para frente, pastor Joãozinho, se o senhor estiver aí no meio do pessoal. Santo Deus, aleluia. Vamos estar ouvindo o grupo celestial do nosso Senhor, amém? Glória a Deus, aleluia. Continua glorificando, porque a bênção é minha, é tua, em nome de Jesus. Amém, povo de Deus.
E não consegue mais orar.
Jesus. E estou aqui de pé, porque Jesus é bom, amém? Amém. Só Ele faz milagre. Aleluia, Jesus. Thank you.
Samuel Messias, que sofreu uma luta ali com a barraca, barraquinha de bico, arca, óleo ungido. Eu sei que os nossos obreiros, irmãos, precisam do óleo ungido. Vocês vão procurar ele ali, está aí, não veio pautar, porque está ali trabalhando com o Senhor. Tenho certeza que cada irmão precisa do óleo, da unção, da Bíblia, tudo é necessário, né? Nós precisamos da Bíblia. Você não compra a Bíblia, você não compra óleo, né? Você faz uma oferta de amor para aquela pessoa que está trazendo a Bíblia e o óleo para que a gente beije, né? Eu não compro Bíblia para mim, eu não compro óleo. Eu faço uma oferta de amor para aquela pessoa, né? Porque Bíblia não tem dinheiro de pago, óleo de Bíblia não tem dinheiro de pago, né? Mas a arca não tem dinheiro de pago, como sabe disso? Né? Só mesmo o trabalho da gráfica, né, Márcio? Então está ali o pastor Manuel, ele fora, Deus abençoe, pastor Manuel. Olha a janela. Pastor Manuel Messias. Ele está ali na porta. Nosso irmão também ali, Deus abençoe. Graças a Deus. Está aqui também no altar conosco, pastor Francisco, de pé, pastor. A igreja do Julião, nossos irmãos. No ano passado eu fui na festa deles, eles falaram: ei, apóstolo, o Senhor deixou nós na mão. Esse ano eu vou. Fica de pé, meus irmãos. Irmãos aí do Julião. Aqui é pastor Francisco. É porque até hoje eu não contei para ele o segredo que foi, né, pastor? Tem que aguentar, viu, pastor? Não comentar porque foi qual motivo, né? Mas não é porque eu não amo o senhor, não te amo, viu? É só precisar de mim, eu vou lá na hora. Você não pergunta o que ia fazer com o ministério, nós somos lá e arrumamos. É assim que faz? Como que Deus trabalha assim, um unido com o outro. De que o inimigo queria estraçalhar o ministério dele, mas está por terra. Nome de Jesus, né? Eu amo o Senhor e seu ministério, viu, pastor Francisco? Quando eu aceitei a Jesus, eu tinha 3 anos já de crente. É uma bênção, não sei. Também está conosco, a gente fica feliz demais, a gente fica emocionado. O presbítero Carlos da nossa igreja ali de Porto Agrário, de Minas, fique de pé, presbítero. Aonde é que está os irmãos, fique de pé, que acompanhou o presbítero Carlos. Fique de pé, irmão, não sente para nós ver o tá? Os irmãos da nossa igreja. Os nossos irmãos ali do estado de Minas, em Porto Agrado, né? Eu presbítero Carlos da nossa igreja ali de Minas, em Porto Agrado. Está conosco também o presbítero Edinaldo, não vem à igreja, né, presbítero? Está subindo de pé. Não vem à igreja de Sebastião Laranjeiras. A esposa está onde? Onde está a esposa? Está ali sentadinha. Deus abençoe. É a esposa do presbítero Edinaldo. Isso é chegou aqui jovem, novo, e nós fizemos ele ficar velho e casamos ele. É, casamos ele e ele foi para a obra. Está lá em Sebastião Laranjeiras. Na igreja não estou vindo esse ano, mas no ano que vem, nem que seja vontade de jeito para mim, né? Nem que seja vontade de jeito. Estou de pé nele. É 125 quilômetros. Vai ter que vir em nome de Jesus. Esse é uma bênção do Senhor. Não é, mas também está conosco, né, meu pastor João Guimar, abençoado. Esse é o mais velho do ministério. Esse aqui tem graça de meu avô. Deus abençoe, meu pastor. Onde é que está a igreja? Pastor Joana, fique de pé, Barua, com a igreja aí. Não, que Jesus pode levantar todo mundo. Tá bom, meus irmãos, pode sentar. Eu sei que vocês esse ano responderam. As irmãs estão de parabéns. Vieram aqui na frente, cantou tão bonito. Está de parabéns. Esse ano nós vamos lá em Rio, com a igreja. Tá? As irmãs aí estão vendo vocês verem aqui, cantou. E as irmãs agora vai animar, vai com a apóstola. Vai, irmãs? Vai ou vai? Ah, em nome de Jesus. É uma alegria nos pés delas. Felicidade muito grande. Senti feliz. Esse pastor aqui chama Pastor João. João Evangelista, é o sogro do pastor Francisco. É uma peça esse homem de Deus, né? Fica feliz. Está aqui também o nosso evangelista Daílton, a nossa congregação, a Pituba. Meu sogro, minha sogra, está onde? Fica de pé. Com Antônio e com Maria. Bia, que vem da Pituba. A Debia está lá atrás, né? Então tá aí, parabéns, viu? Deus te abençoe, tá? Graças a Deus, por isso, tá? Em nome de Jesus. E aqui está os obreiros que estão na sede comigo. Evangelista Zezito, evangelista Domingos, está aqui comigo, que sempre temos ajudado aqui na sede, esses obreiros, os evangelistas. A Bispa Tereza, que é uma bênção do meu ministério. Está aqui esse diabo, também é um homem de Deus, que se coopera. Esse menino é chegando, mas está aí já trabalhando. Esse aqui é outro obreiro, também está ajudando, né, irmãos? Em nome de Jesus. Tem ali os obreiros.
Valdir, Diácono Valdir, Diácono Jandir, Diácono Zé Raimundo, Diaconisa Edna, Diaconisa também Érica, que está nos ajudando nessa obra. A gente fica muito feliz ter vocês como obreiras e obreiros para nos ajudar. Lá na portaria da nossa igreja, o porteiro que está lá é Neilton. Diácono Neilton está na portaria da igreja, cuidando dessa responsabilidade. Também Zé Robson é diácono da nossa igreja lá da Barrinha, está me ajudando. Quero pedir todos os diáconos que cooperam com a mão, tá bom? Em nome de Jesus. E o irmão de outros ministérios da Assembleia de Deus, está aqui no nosso meio, fique em pé. O irmão da Assembleia de Deus aí no nosso meio, fique em pé. Irmão da Assembleia de Deus, missão, graças a Deus, fique feliz. Deus abençoe, meu filho, você está com a gente, tá? Ó, meu filho, você está aí também, né? Jesus te abençoe. Da Igreja Batista, tem algum irmão da Igreja Batista? Tem uma irmã da Igreja Batista, Deus abençoe, meus irmãos, tá bom? Deus abençoe, fique feliz. Também da Igreja Católica, nosso irmão da Igreja Católica, tem alguém aqui nessa noite? Da Igreja Católica, se tiver, fica de pé, tem? Louvado seja, fica de pé, os irmãos católicos, é um prazer ter você aqui de pé, tá? E a gente fica feliz, tá bom? Aleluia, Deus! Pode sentar, viu, irmão? Em nome de Jesus. Aleluia! Irmãos, é porque é assim, Jesus ama vocês e eu também. Aleluia! Porque, amados, a vida que eu levava, para hoje eu estar aqui, só mesmo Deus para colocar eu aqui. Aleluia! Aleluia, Deus! Eu era o homem mais rebelde que já existisse na face da terra. Era o homem mais rebelde que Jesus me colocou aqui no meio dos príncipes. Aleluia, Jesus! Eu creio, Deus! Andrés também daí, né? Ah, tá vindo. Põe de pé aí, Davi. Deus abençoe a senhora. Prazer ter a senhora aqui hoje, hein? Quem sabe a senhora até guardando sua igreja. Cadê a Brisa? Tá lá fora, né? Não veio só ver a senhora, né? Tudo bem. Quem sabe a senhora vem e fica em sua casa. Sua casa é aqui. Você nasceu aqui, mano. Glória! É? Você volta para o seu lugar, meu Deus. Louvado seja Deus. Então, queridos, como nós recebemos os nossos irmãos? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Aplauda Jesus por Deus. Graças a Deus. Agora, nosso pastor Zeli, fica de pé aqui, vai. Esse pastor mora em Anápolis, no Goiás. Lá no Goiás, Anápolis fica 50 quilômetros de Goiânia, né? 50 quilômetros. Esse pastor, ele conhecia ele através da viagem da África. E ele tem uma igreja, um ministério na África, o ministério dele chama Igreja Pentecostal, Caso Moreno, né? Caso Moreno, lá na África. E aí ele tem três viagens na África, essa viagem ele vai e eu quero ir com ele. Fazer um companheirismo com ele para ele não ir só. Né? E ele, nós como conhecemos e fizemos uma aliança um com o outro, e estamos aí unidos, e ele já veio aqui trazer a palavra do nosso ministério. É, daqui ele vai até mais à frente na Bahia, de outro pastor, e depois ele volta. Daqui para o mês de agosto nós encontramos setembro ali em Anápolis para a gente poder ir para Brasília para voar lá mesmo. É, só que eu vou em São Paulo agora no final de julho. Eu ia agora em junho, mas com essa Copa do Mundo, vai parar o Brasil todo, o mundo todo. Se eu for, não tem como fazer o passaporte. Então deixei para ir no mês de julho, dia 15 de antes. Entendeu, Lás? E aí eu vou estar com esse homem de Deus. Como nós recebemos o pastor Zeli? Seja bem-vindo em nome de Jesus. Graças a Deus. Isso. Santo, santo, santo. Glória a Deus, glória a Deus. Só o Senhor é Deus. Graças a Deus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Aleluia, glória. Igreja, eu confesso que para mim é um motivo assim de uma grande alegria encontrar aqui mais uma vez com esse povo tão maravilhoso, com esse povo tão abençoado, louvado seja engrandecido o Cordeiro de Deus. Irmãos, a Bíblia nos fala de uma forma categoricamente tão importante, louvado seja engrandecido é o nome de Jesus. No livro do Isaías, no capítulo 33,
versículo de número 13, aonde Deus diz assim: clama a mim e responder-te-ei, e anunciarei coisas grandes em que você não sabe. E nesta noite, louvado seja agradecido o Cordeiro de Deus. A Bíblia nos afirma, louvado seja Deus, que quando nós, aleluia, clamamos ao Senhor, Ele vai anunciar, nos mostrar, nos fazer conhecer aquilo que nós não conhecemos. Aleluia, Deus. Agradecido o Cordeiro de Deus. Glórias a ti, Senhor. Louvado seja Deus. Irmãos, nesta noite, eu não quero assim acrescentar muito, mas eu quero convidar a cantora Marluça, louvado seja Deus, para louvar ao Senhor Jesus com um dos seus louvores. Louvado seja Deus. Aleluia, glória a Jesus. Aleluia, Deus. Glória seja a Deus. Receba a senha de Deus com as palmas bem abertas.
louvado e agradecido em nome do Senhor. Vou convidar as irmãs para estar louvando a Deus com mais um louvor. Grupo de fogo, depois grupo Voz Celestiais. Aleluia! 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 A
celestiais também, jovens, adolescentes, pré-adolescentes, bem assim, está tudo louvando Deus contigo. Glória, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Deus abençoe o Diago Valdir, já foi ali, já pegou a água, o João Matheus faz o presbítero de lá, colocou aí, tem água aí, irmão, mas toma. Qual é o pendrive, meus irmãos? Vocês, é esse mesmo? É o mesmo? Glória a Deus! Queria pegar do lado de lá. Grupo Voz Celestial. Glória a Deus! É só um som diferente, se tocou com o vento e mudou.
graças a Deus, que pensa, né, Laos? Louvado e agradecido o nome do Senhor. O presbítero Mandelão está aí? Presbítero, só da família? Parece que também a família dele está aí? Presbítero Mel? Não está não, né? Entra para cá, moço. O senhor está aí na porta em pé aí. Fica para cá, para ouvir o pastor ali. Eu falei a ele, cara. Vai vir para cá para voltar, meu irmão? Você está lá, né? Louvado seja o nome do Senhor. Já chegou atrasado um pouco tempo. Apresentei, ouviu o senhor aí? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Quanto a ninguém, dá para ninguém para você entrar aí, ouviu? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Fica a cadeira aqui, presidente. Senta aqui, ó. Você senta aqui. Fica mais um pouquinho aqui, meu amor. Fica bom, para quem sabe, tá? Louvado seja Deus. Irmãos, vamos ficar de pé só um minutinho. Só um minutinho. Já cantamos bastante, agora nós vamos falar um pouquinho com Deus, né, irmãos? Vamos? Vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai que estás nos céus. Pai querido, nesta hora gloriosa, meu Deus, eu clamo, meu Deus, com fé e peço com fé. E que nesta noite, meu Deus, o Senhor venha agir poderosamente em nossos corações, em nossas mentes. Pai querido, derrama a sua presença. Pai querido, derrama o seu poder nesta noite. Pai querido, começa a quebra laços, quebra correntes infernais, quebra cadeados, meu Deus, e abençoe a sua igreja, abençoe os teus servos. Poderosamente, Pai, na autoridade, meu Deus, que há no nome do Senhor Jesus. Eu creio, Pai, poderosamente, que o Senhor esteja agindo aqui nesta noite, manifestando o poder do céu neste lugar. Pai, querido, derrama a sua primazia neste lugar. Visite essas irmãs, esses irmãos. Olha, glória, recebe o toque do Espírito Santo aí, ó. O cantor até agora não chegou, Deus abençoe ele.
e nós vamos tocar o barco para frente, certo? É? Cantou Eloy B. Vamos cantar agora de novo. Em nome de Jesus. Convida a bispo para louvar a Deus. O nosso irmão Diácono Valdir vai tirar oferta. Os irmãos, oferta, por favor, viu, amados? Que ajude a pagar a despesa dessa festa. Glória a Deus. Vamos colocar de pé, meus irmãos, para nós louvar a Deus. E o mais importante é a palavra que está sendo ministrada. Glória a Deus. Tenho certeza que vem do coração de Deus para o nosso coração, amém? Amém. Sabe, eu não tenho palavra para agradecer todos os meus irmãos, os jovens, adolescentes, crianças, todos os irmãos, obreiros. Nós somos uma família, amém, meus irmãos? Glória a Deus. Também estou feliz com a presença do meu pai, da minha mãe. É? Muitos não têm esse privilégio, né, meus irmãos? De ver a família na casa do Senhor, mas o Senhor me deu esse privilégio. Ver os meus pais na casa do Senhor, louvando a Deus. Eu só quero agradecer ao meu Deus por poder estar de pé hoje, adorando o Senhor. Amém? Glória a Deus. Vamos louvar a Deus porque é lindo. Um dia nós não estamos sem destino, mas hoje nós somos guiados pelo Filho, pelo Pai, pelo Espírito Santo. Glória a Deus. Sabe, eu sou grata a Deus pela vida da irmã Ana, a mais nova adolescente, 85 anos, aí é 12 anos. É, por mais é motivo de alegria, meu filho. Aleluia! É a irmã que leva a escolha, porque a adolescência é abençoada. A minha avó tem 14 anos. É 14. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus de Israel. Você é uma festa de alegria. Glória a Deus.
Quero saudar a igreja da paz do Senhor Jesus nessa noite. Vamos ficar de pé, para estar orando o dia, dando perto. Em nome do Senhor Jesus nessa noite, Senhor, meu Deus, nosso Pai, eis aqui o teu servo, Senhor. Apresenta, meu Pai, desde já, meu Pai, essas ofertas, esse dízimo, meu Senhor, nas tuas mãos, Senhor. Que o Senhor possa abençoar, Pai, cada ofertante, cada dizimista da tua casa, meu Pai. Que o Senhor possa, meu Deus, nessa noite, Senhor, abrir as portas do céu, meu Deus, e derramar chuva de bênção, meu Pai, sobre a vida de cada um nessa noite, meu Senhor, meu Deus. Eu também te peço, Senhor, que o Senhor venha repreender o devorador, o migrador, o portador e o destruidor, Senhor, e dá vitória ao teu povo, Pai. Meu Deus, e aqueça, meu Deus, nessa noite, Pai, que não possa dizimar e não ofertar, Senhor. Eu peço, Senhor, que o Senhor venha abrir porta, Senhor, para cada servo seu, está aqui, Senhor, ofertando e dizimando, para trazer sustento para a tua obra, Senhor, meu Deus. Então, já, Senhor, meu Deus, eu quero te agradecer ao Senhor pela vida de cada ofertante e cada dizimista dessa obra, Pai. E peço ao Senhor que o Senhor venha cada dia transbordar os celeiros de cada um, Pai. Não deixe faltar, Senhor, o pão de cada dia, meu Deus. Nem só o pão de cada dia, Senhor, como a saúde, meu Deus, a alegria, Pai, a paz, o amor no meio do teu povo, Pai. Assim nós te agradecemos, meu Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma salva de mão, Senhor. Graças a Deus. Louvado e graças a Deus desse povo. Ele já nas obras receber. Seja bem-vindo. Louvado seja o nome do Senhor. É, o nosso querido pastor, né, que vai ministrar a palavra de Deus. Eu vou apresentar a irmã Maria. Não esquecemos da irmã Maria, que foi tão homem com a vida de Saraíba. Onde é que a irmã Maria está? Irmã Maria? Irmã Maria está aí na porta, tá? Deve estar em casa na hora dessa, né? Deus abençoe a irmã Maria. Vem de Guarani, está aí conosco. Deus abençoe o nome de Jesus. Meus irmãos, não dê ouvido isso, não. Vamos para a Câmara do Tempo, sempre no seu lugarzinho, vamos ouvir a palavra de Deus. Agora tem o melhor para nós. É. Esse pastor, irmãos, ele está com um mês que ele está jejuando em prol dessa obra. Aleluia! Um mês que ele está jejuando em prol dessa obra. Né? Como nós vamos receber o nosso pastor? Seja bem-vindo em nome de Jesus. Pastor Zé Lino, com o senhor. Paz do Senhor, igreja. Aleluia. Eu estou feliz por estar aqui. Aleluia. Nós já lemos o tema da campanha. Oi! Senhor, eu vou dar em outro lugar na palavra e eu vou me descer. O tema é Apocalipse 3:20. Estou à porta. Então ele está dentro da igreja. Ele está falando para a crente. Ele está falando para o alveio. Ele está falando para o mundo. Estou à porta. Ele está dentro. Aleluia. Mesmo sentado, fecha os olhos. Fala assim comigo: Jesus, não deixe eu ficar com raiva do pregador. Amém? Porque o profeta fala que Deus manda, não para a igreja quer ouvir. E muitas das vezes a igreja não quer ouvir. Porque cantou bonito, porque apresentou bonito. Agora é hora de Deus falar conosco. Glória a Deus!
Samuel, capítulo 15, apenas dois versículos, 22 e 23. 1 Samuel, enquanto você chega aqui para 1 Samuel, eu agradeço a Deus pela oportunidade de estar aqui. Aleluia. Saí de casa ontem 8 da noite, cheguei aqui 15 para as 2 da tarde de hoje. Mas eu vim glorificando a Deus, porque eu estaria com o povo de Deus nesta noite. Eu agradeço a Deus pela minha esposa, pelos meus 5 filhos. Agradeço a Deus pelo bispo, apóstolo, pastor, homem de Deus, que me deu a honra de estar aqui nesta noite. Agradeço a Deus por cada obreiro que está. Glória a Deus. Mas diante de Deus, depois que eu leio o texto, eu não estou para agradar ninguém, aleluia, a não ser Jesus Cristo. Glória a Deus. 1 Samuel 15, 22 vai dizer assim: Samuel, porém, respondeu: tem o Senhor tanto prazer em holocausto e sacrifício, como que se obedeça a sua palavra. Obedecer é melhor do que sacrificar. Atender é melhor do que a gordura de carne. Pois a rebelião é como o pecado de feitiçaria. A obstinação é como a iniquidade de idolatria. Visto que rejeitaste a palavra do Senhor, Ele também te rejeitou, para que não seja mais. Nós vamos ser reis, sacerdotes. Está lá em Apocalipse. Vou fazer duas perguntas. Presta atenção. Quem está feliz com Jesus aqui? Glória a Deus! É fácil responder, não é? Com quem aqui Jesus está feliz? Glória. Por que ele não tem glória agora? Sempre. Glória. Verdade. Então Deus me deu uma palavra sobre submissão. É para mulheres, mas vai pegar homens, vai pegar obreiros. Submissão é obedecer a Deus em primeiro lugar. Mas como é para falar com mulheres? A igreja é a mulher, é a noiva. Então Deus me levou para trazer uma palavra dentro do casamento. Rezou de novo? E aqui é fácil cantar. Aqui é fácil falar em línguas. Eu quero ver se a mulher de Deus tem dentro de casa. Não ficar com água pregador. Porque eu amei este lugar, eu amei este povo, porque é o povo de Deus. Aleluia! Não é porque eu gostei, não é porque eu amei, que eu vou avisar fulano e ciclano. Porque Deus vai cobrar da minha boca se eu não falar. Aleluia! Meu Deus! Aleluia! Nunca teve na igreja hoje tanta reunião para casamento. Mas também nunca teve tanta separação dentro da igreja. Mulher está trocando de marido como troca de saia. Homem está trocando de mulher como troca de bermuda na hora de dormir. A Bíblia ainda diz que é pecado. Tiago 4,7 fala: sujeitai-vos, pois a Deus resistiu o diabo e ele fugirá de vós. Mesmo Tiago 4,10: humilhai-vos perante o Senhor e Ele exaltará. Vamos falar do casamento? Vamos falar primeiro da mulher, porque a mulher é o casamento, ela é o coração, ela que guarda a emoção, ela que cuida do esposo, ela que cuida dos filhos, ela que cuida do ministério, do obreiro, do pastor. Aleluia! É a mulher que cuida da igreja, é a mulher que sustenta a igreja. Mas sem submissão não passou. E vai uma palavra dura para 2018. Mas não é de mim, pastor, pregador.
é do teu Deus, lá em Gênesis 3,16. A mulher disse: multiplicarei grandemente a dor da tua gravidez, e com dor terás filho, e o teu desejo será do teu marido, e ele te dominará. Aleluia. Acabou! Não foi profeta, não foi pregador, foi o próprio Deus lá no jardim. Será que as servas do Senhor é submissão seu esposo? O que é ser submissa, irmão? Quer dizer, obedecer. Sabe por que os casamentos estão ainda água abaixo? Porque as mulheres estão empinando o nariz na frente do teu Deus, não é do teu marido. Ela pode ter o salário duas vezes maior do que o do homem, mas quem manda é o homem. Aleluia. Glória a Deus. É verdade, aleluia. A mulher está aí orando, mandando emprego, mandando emprego. Primeiro salário que ganha, acho que pode mandar dentro de casa. A mulher com o coração do casamento, ela precisa orar mais, jejuar mais, porque o diabo está batendo. Ele quer entrar, ele quer destruir. Ele veio para destruir o primeiro projeto de Deus, que é a família. Porque se ele destruir a família, a igreja não vai bem, o colégio não vai bem, o trabalho não vai bem, a vida de ninguém vai bem quando a família não vai bem. É verdade, aleluia. Embora o homem seja a cabeça da família, o coração é a mulher. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. É uma casa grande das mulheres. Se você não obedecer ao teu marido, não obedece a Deus. Pode cantar bonito, pode fazer o que quer, mas é pecado. Mas a pregação dessa em 2018, quem manda na minha casa é eu, pastor. Então converte, porque na casa não pode, quem manda é o Espírito Santo. Glória a Deus, aleluia. Na casa do cristão, não é salário alto que manda, não. É o Espírito Santo. Que cantou aqui hoje, bonito. Como foi o teu dia com o teu marido? Oh, Deus! É Deus! Aleluia! Tem mulher que faz greve dentro de casa. É. Faz! Um diabo abre a porta para ele entrar. Faz! Deus. Aqui diz o teu desejo é do teu marido enquanto estiver vivo. A mulher é para satisfazer o homem, sim! Pra ele, dá trabalho pra ele, pai, ele é meu.
fato. De sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, também as mulheres estejam sujeitas em tudo aos seus maridos. Se Gênesis está lá no passado, vamos para o Novo Testamento. Jesus fala a mesma coisa. Não adianta, igreja. Se você não trazer com o teu casamento a alegria de cantar aqui, o desejo de falar com Deus aqui, o desejo de prostrar nele, não adianta fazer tudo isso, chegar em casa e dormir de cabeça para baixo, dormir no sofá, não adianta. Deus conhece todos que estão aqui. Quando vai para o mundo, vai entregar para Deus, pastor. O povo está entregando porcaria para Deus. Quando o filho vai para a droga, entrega para Deus. Quando a mulher, a filha está grávida, que não tem marido, entrega para Deus. Mas não entrega no lar, quando é na hora de comer o pão, de tomar o café da manhã. Nós não temos mais aquele prazer de sentar com os filhos, fazer uma oração, porque a internet não deixa, o celular não deixa, o computador não deixa, a televisão não deixa. Esposa conversando com meu filho, só de peça de parede, pelo celular. Pastor, você não pode pregar? Posso, eu estou pondo meu defeito. Quem muda, quem transforma é Deus, e eu estou orando para isso. Não é batendo de frente, não é fazendo isso. Você mantém seu casamento é com jejum e oração. Você não tem a sua dispensa farta, é com jejum e oração. Você não mantém seu desejo para o teu marido, é com jejum e oração. Glória a Deus! Aleluia! Deus é tremendo! Mulheres, Deus fala contigo. Aleluia! Você é submissa ao teu marido? Aleluia! Porque o que tem de mulher querendo cantar de galo não é brincadeira. Aleluia! Santificado é o seu nome. É palavra. Aleluia. É casamento, é vida. É vida da igreja, é vida da sociedade. Aleluia. Nosso espírito, ele tem que ter em comunhão com o Pai. Aleluia. Só para vocês entenderem, vai chegar para mais homens também. Aleluia. Mas só para vocês entenderem, o homem de natureza, ele é grosso. O homem tem que ser cheio do Espírito Santo. Então ele esquece data de aniversário, ele esquece data de casamento, ele esquece compromisso. Isso é coisa do homem. A mulher não. Aí à noite vem aquele relacionamento agradável. Aí o grosso do homem levanta cedo e vai trabalhar. Nem lembra daquilo. A mulher que não tem o Espírito Santo começa a remoer. Aquele infeliz. Nem para me dar um beijo. Nem para me dizer que eu. E quer dar paz no Senhor, dizendo que está tudo bem. Se aqui em casa não está bem. Aleluia. Aí a mulher, quando ora e não jejua, ela lava a roupa, pensando se o ladrão vai chegar. Ela faz o almoço, pensando se o ladrão vai chegar. E quando não tem o Espírito Santo, o diabo trabalha. Aí o grosso chega de tarde, cansado, como se nada tivesse acontecido. A mulher está com a panela de pressão, está remando. Arrebentar a cabeça dele. É palavra, irmão. Se você não orar, o inimigo toma conta da tua casa. É verdade. Se você não cuidar do teu marido, o diabo manda pra outra. Não é o diabo que toma. Não, é porque eu não apresento a Deus. É porque eu não entrego ele a Deus. É porque eu não entrego ele a Deus. É palavra pra mulheres. Amém. Mas você sai de Anápolis poder falar isso? Eu sou profeta. Eu não desejei nada para falar, não. Quem te conhece, quem te trouxe aqui? Quem sabe o que eu vou fazer?
igreja. É a igreja. É a mulher. Aleluia. É o coração voltado para Deus. É um coração determinado a continuar casado, a continuar cheio do Espírito Santo. Faça fome, faça fartura, faça frio, faça calor. Aonde tem o Espírito Santo, permanece. Sua, de prostrar e pedir a Deus sabedoria, discernimento. Eu amo esse Jesus. Pregar não sei não, mas da glória eu sei. Essa é no mar. É no mar. Não é porque fez isso, fez aquilo. A adoração começa no mar. A adoração começa quando começa a obedecer. E aí em Efésios 5, 21 vai dizer: sujeitai-vos uns aos outros no temor de Deus. Quer o teu dia diferente de manhã, mulher? Jesus pelo aleluia. Talvez próximo joelho para Deus curar tá fulano, que é marido da minha amiga. Próximo joelho para Deus curar fulano, que é amigo da minha patroa. Mas esquece de orar pro marido. É verdade. Aleluia, Deus. Isso é Deus, irmãos. Sara, teu casamento. Casamento de aparência impede salvação. Casamento de mentira impede teu Espírito Santo trabalhar. A gente acorda de bom humor, né? A gente já vai, né? Sim ou não? Mas o olhar fala. O olhar fala. Um olhar de atenção. Eu estou te vendo. Eu posso não ter palavra, mas eu estou te vendo. Porque quando nós estamos lá embaixo, que nós não damos conta de orar, as nossas lágrimas falam diante de Deus. E a lágrima não mente. A lágrima sobe direto para o trono de Deus. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Poderoso! Efésios 5:25 também vem falar, né? Maridos, amai a vossa mulher, como também Cristo amou a igreja, e a si mesmo se entregou por ela. Isso aqui é pesado para os homens. Aleluia. Porque tem homem que casa, tem mulher. No primeiro lugar dele é casa da mãe, casa da tia. Converte! Aleluia. Ele não vai jogar a tua vida pela tua mulher, não pela tua mãe. Aleluia. A mãe é importante, mas quem vai cuidar do cidadão não é a mãe, é a mulher. Aleluia. Se Deus colocar ele no leito, você te carrega negro. Não é filho, não é mãe, é a mulher. Tua mulher ama a si mesmo. Tem homens que tem o maior cuidado, mas não é tua mulher. Sabe ser doce,
sabe ser agradável, mas não é com a mulher dele. Aleluia. E está na igreja dando palavra, pregando, testemunhando. Na igreja, o cidadão é presbítero. É só um exemplo, viu? Se tiver algum que isso passou. Aleluia. Aí em casa é presbítero. O filho não pode olhar com a atravessada. A mulher não pode olhar com a cara atravessada. É falta de oração. Aleluia, glória a Deus. Você acha que gravata interna não é Deus do céu? Se você vem aqui para ver o pecado, perdeu o tempo. É Deus que salva. Hoje,
ministério não fala nada, homem não fala nada, está soltando tudo. Deus vela pelo casamento. Ele só vê um e dois é do matrimônio. Aleluia. Não é no tico-tico com fubá. Não é na prostituição. É se submetendo a Ele. É obedecendo a Ele. A mulher tem o que quer do marido, se ela tem o Espírito Santo. Ela consegue o que quer do marido, se ela tiver a palavra do Espírito Santo. Porque o homem trabalha para a mulher, o homem trabalha para os filhos. O homem verdadeiro diante de Deus, zela pela família. E tem muito servo de Deus. Deixa eu ver. Mas a partir de hoje, vem um doido aqui pregar. É assim que me chama por onde eu ando. Mas é um doido que quer ver seu casamento sarado. Volta a separar tempo para orar dentro de casa. Ajoelha com a esposa de noite antes de dormir. Acorda 3 horas, acorda a esposa para orar. Levanta cedo, ora com a esposa. Sara do casamento. Glória a Deus. Muito melhor chorar os dois na presença de Deus do que chorar na vizinha, do que chorar pro pai, do que chorar pro sogro. Aleluia. Aleluia. Servos de Deus que está aqui, que tem filha moça, zela da virgindade da tua filha. Porque hoje tudo pode, mas é pecado. Pastor, não adianta, você nem tentou. É desculpa por relaxar. Adianta o poder da oração, move montanhas. O que não adianta é ele entregar, Deus dará, como diz lá fora. Zela da família, ensina para a filha, orienta a filha. Isso não é serviço para o pai, não, é da mãe. Aleluia. Nunca se deve tanta mãe solteira dentro da igreja, cantando no coral, aplaudindo. Deus ainda condena. Mas vem de casa. Vem da serva de Deus. Será que eu queria ouvir isso mesmo essa noite? Glória a Deus. Será que é o que eu estava preparado para poder ouvir? Glória. Aí, mas Ezequiel 16:44 diz assim, ó. Qual é a mãe? Tal é a filha. Não dizia nada de mim não, é Bíblia. Mas hoje, acho que é serviço de igreja, de colégio. Renan. É da sua. Como mãe. Quem joga a filha na prostituição é a mãe. Renan, pastor. É. Porque se tirasse tempo para conversar com ela, aleluia. Se ensinasse para ela que era pecado, ela não ia, não. Porque a filha escuta a mãe. Aleluia. É mais fácil a filha escutar a mãe do que escutar o pai. E é mais fácil o filho escutar o pai do que escutar a mãe. Deus sabe o que faz. Aleluia. Eu posso explicar para o meu filho muitas coisas que a minha esposa não pode. E ela pode explicar para a minha filha aquilo que eu não posso. Mas nós estamos deixando de exercer a autoridade que Deus nos deu dentro de casa. Aleluia. Tira de Noé. Só salvou a casa dele. Homens, nós temos Ló. Só salvou as filhas. Jesus só vai levar o verdadeiro. Amém. Jesus só vai levar o lavado e remido no sangue do cordeiro. Amém. Jesus vai levar aquele que para os vizinhos é quadrado, na escola é quadrado, mas está de acordo com a palavra dele, ela é quadrada.
base da igreja é o casamento. Não esqueça dessa palavra. A base da tua família é teu casamento. Se alguém aqui tem homem que não é evangélico, não desiste não. Não desiste não. Aí você deve abraçar. Mas não fala nada não, dá testemunho. Com a boca fechada. Pode estar esperando Jesus voltar. E ele vai voltar. Apocalipse 22, só nesse capítulo ele fala três vezes: eu venho, eu venho, eu venho. E ele vai me garantir que ele vai vir no culto como hoje o fogo desceu. Olha Deus! Ele pode te pegar lá de manhãzinho, logo você corta. Ele pode me pegar às 3 horas da tarde. Vigieis, porque não sabeis nem o dia e nem a hora. É verdade. Mas ele só vai levar quem é separado do mundo. Igreja, eu não ia nem tocar nesse assunto porque eu não tinha isso na cabeça. Mas Deus trouxe. Eu não tenho nada contra a televisão. Tenho nada. Mas cuidado com o que você está assistindo. Porque destrói família é porcaria de novela. E tem mulher aqui que assiste. O que o diabo ensina através daquilo ali? É traição. É ambição. Não adianta você escutar o noticiário, escutar a pregação e estar com os olhos enfiados na novela. Converte você. Esse é tão prudente que pôs a novela pro crente. É? Novela do Apocalipse, novela do José Fonte. Aí, para poder não ficar bastante, a emissora é de Deus, pastor. Aquilo é do capeta! Se fosse de Deus, não era novela e não era na hora do povo. É verdade. Então não é de Deus. A igreja tem isso aqui, ó. Aleluia! É isso aqui, igreja. João 5:39, examina as escrituras, porque ela testifica de mim ter vida eterna. Aleluia, Deus! Sala do casamento. Corta a novela. Aleluia. Corta a novela. Meu Deus. Pastor, eu gosto. Corta a novela. O homem, ele se torna escravo daquele que domina ele. Eu sou escravo de Jesus Cristo. Eu carrego as marcas de Jesus. Gálatas 6:17. Nós carregamos a marca. E vai para a noiva, está carregando marca de batom, marca de abono, marca de sair daqui. E temos a marca de Jesus. É a marca de Jesus que nos ensina a passar por aquela porta. A marca dele é sofrimento. A marca dele é humilhação. A marca dele é pedrada. Mas hoje o crente é servo de Deus. Hoje o crente é filho de Deus. Nada pode acontecer comigo. Sai fora, que é do diabo. Enquanto estiver no mundo, tereis aflições. Mas tem bom ânimo. Seria bom para mim hoje. Então eu tenho que levantar amanhã, ter dor de cabeça, ter como ter isso. Tem um último culto onde a presença de Deus é real. Mateus 20:18, 2 ou 3 em meu nome, ali estarei, e também ele está aqui, e ele sara, ele liberta, ele cura. Glória a Deus! Aleluia! Engana o seu que achar que é de pôr alguém com a mão segurada. É na adoração.
é no louvor que você dá. Santifica o teu lar. A santidade da mulher. É da mulher. A noiva do poder, santifica a igreja. Glória a Deus. É da mulher. Pastor, e os homens? Também. Quando o homem é servo de Deus, a mulher santifica. Aleluia. Nós, como homens, temos a responsabilidade de honrar o que Deus nos deu. Amém. Glória a Deus. Honrar. Fecha teus olhos. Esquece que o pastor Zé está aqui. Esquece quem está do teu lado. Você veio para adorar? Deus falou contigo dentro do teu casamento? Fala com ele agora. Eu convido você a falar com ele. Como está seu casamento? Como você cantou aqui no coral? Como você tratou teu marido hoje, ontem? Eu quero, nesta oração, restauração da vida sentimental, vida conjugal. Irmãos, a vida financeira ajuda de bom casamento, ajuda. Mas o que destrói casamento é vida conjugal. Tem casamento que está tendo a terceira pessoa, que Deus não quer ir lá. Porque quando a mulher dá uma empurrada, o homem dá um chateado, o diabo está do meio, na pau. Você conhece o teu Deus? Fala com ele agora, como está teu casamento. Convido você a fechar os olhos e orar. Eu vou orar, você faz a força. Você sabe como é que você está? Eu, como servo, vou te abençoar. Mas é a sua oração que Deus vai ouvir. Se mulher que está aqui tiver que pedir perdão para a Maria, ele tiver aqui, peça. E se eu estiver em casa, peça. Seja luz no teu casamento. Leva teu Jesus dentro do teu casamento. Senhor dos exércitos. Eu não posso, mas tu pode. Eu estou apresentando as mulheres da igreja diante do Senhor. Mulheres batalhadoras, mulheres sofredoras, diante do Senhor, que está deixando brecha para o adversário destruir o relacionamento do casal. Sai em um nome de Jesus Cristo. Desaloja deste lar. Desaloja da língua desta mulher, da língua deste homem. No lar desta igreja, quem domina é Jesus Cristo. Leva a bênção para o teu casamento, mulher. Homem que está aqui, leva a bênção para o teu casamento. Seja homem. Honra a tua esposa. Abraça a tua esposa. Beija a tua esposa. Dá carinho para a tua esposa. Ame como Jesus amou a igreja. Olha que amor comparado, igreja. Senhor dos exércitos, eu estou agradecendo pelo privilégio de estar nesta casa. Hoje, Pai, eu quis estar numa igreja barulhenta, e eu estava. Há quanto tempo eu orava para estar numa igreja barulhenta? Hoje eu participei de um culto barulhento, cheio do Espírito Santo. Hoje eu estava num culto, olha a pessoa da mulher. Tem lugar, tem lugar. Fica o dono da casa. Glória, Espírito Santo. Essa igreja incomoda. Mas ela incomoda o diabo. Igreja, agradeço ao teu Deus, agradeço ao teu pastor, agradeço por este teto, agradeço por tudo, porque hoje está difícil de você estar numa igreja que incomoda o diabo. Hoje está difícil você estar pregando numa igreja onde você incomoda o diabo. Aqui o incomodado é ele, ele que se retira.
a mensagem foi encerrada. O horário não está muito bom, mas como eu tive na África, vou deixar só um testemunho para a igreja lá, ainda posso? Né? Porque falou tanta água, mas eu vim para pregar. Eu amo pregar. Não sei fazer outra coisa. Passei. Eu sei ler Bíblia e orar em Jesus. Não sou pastor de teologia. Não sou contra a teologia. A minha teologia é jejum, oração e Bíblia. Seminário, mas Deus me levou para o campo da África, lá em missionário. Eu contei uma questão com o pastor e vou contar para a igreja. Que eu disse para Deus que onde eu chegasse a primeira vez, eu ia testemunhar. Deus me levou à África em 2015, 3 meses, 2017, 3 meses. Chegando na África em 2017, o pastor recebe a ligação de outro pastor que ele também não conhecia, de outra província, convidando para empregar. O pastor do local, ele convidou, falou assim: pastor, lá, eu nasci lá, eu tenho parentes lá, então nós vamos mais cedo, e chegou o dia da pregação, a gente vai embora. Foi tudo bem. Nós viajamos, 19 horas, dentro de um trem, uma bênção que era para o trem. E o pastor foi aonde eu estava, falou assim: escuta, assim, pastor, só vou te falar uma coisa, deixa Deus te usar. Chegou o dia de pregar. Nome de igreja, Bíblia, falando de Jesus, mas um centro de macumba. Deus me levou dentro de um centro de macumba. Cheguei, fui barrado, porque tinha que fazer uns procedimentos. Eles jogavam água no pé, a pessoa virava, jogava. A pessoa virava, jogava na testa, se era um pouco de assim. Falei assim: escuta, eu sou convidado. Ou eu entro ou eu volto para trás. Não vou fazer nada disso. Então posso resolver. Falei: então vai, conversa com quem já sofre. Aí foi ele e voltou mais 4. Aí o outro já voltou rindo para mim, missionário. Hoje nós abrimos uma sessão, você pode entrar. Nós entramos. Todo o ritual de uma companhia. Mais de 25 obreiros, tudo com um capa branca. Um cordão grande no pescoço, um desenho horrível nas costas. Deu por lá, deu por lá, deu por lá, chegou a hora de pregar. Deus me deu Atos 17, onde apóstolo Paulo encontrou vários faldares, mas a qual um Deus desconhecido que ele falava. Fechei, fiz a oração, e eu enfiei o dedo. Se eu respirasse, encostava o nariz na ponta do meu dedo. Posso pregar? Posso pregar? De um por um. Pode, pastor, pode, missionário. Chegou no último, que é o dono do lugar. Falei: posso pegar? Pode, missionário. Falei assim: posso mesmo? Pode, missionário. Falei: você não vai gostar. Aleluia! Só que todos vocês não precisam pregar. Pode fazer o que quiser comigo, fala de mim o que quiser. Depois da pregação, mas na hora não aceito ninguém me afrontar. Vocês autorizam a pregar. Aleluia. Missionário, você pode pregar. Falei: isso aqui é uma igreja evangélica? É missionário. Você é um mentiroso. Isso aqui é um centro de macumba e você sabe disso. Mas já não era mais a mesma pessoa, alegrinha comigo. Já começou a torcer. Fui de um por um dos obreiros. Deus continua. Quem convidou, pastor, o segundo homem do exército da província, vários países para vencer guerra, chegou dentro do nariz dele, você é pastor. Você é um covarde. Eu sei que você ganhou muitas guerras em igreja do caralho. Você carrega uma pistola, você não ligou a palavra de Deus, vendo que você é um covarde. Aleluia! Continuei, continuei, mais de 2 horas e meia, de cima para baixo. Deus não deixa o servo dele enganado. Quando eu desci para baixo, levantou um obreiro. Missionário, eu senti que você orar por mim. Falei: bem, filho. Quando chegou perto de mim, que eu estendi a mão, que eu fui orar, o diabo manifestou. Falando em línguas, gente. Ele está dentro da igreja, ele está no povo. Aonde não tem santidade, quem fala é o diabo. É verdade. Porque hoje o que tem de profeta aí, irmã, que é separada, que tem a vida toda bagunçada, mas é, não é. Nós temos que ter discernimento. É Deus. Aí eu fui para repreender os
levantar, vai levantar tudo. E eles começam a levantar, dando glória, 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 glória. Levantou o último. Aí Deus agora pode. Amém. Em nome de Jesus, espírito de engano te repreendo. Aí quem estava falando em língua começou a estremecer aquele lugar. O diabo foi desmascarado, o centro de macumba foi desmascarado. Glória a Deus. Pela graça de Deus, ele ficou liberto. Continuei pregando. Ah, aquela legião toma aquele homem de novo. Aí o pastor que me convidou falou: pastor, nós temos uma profeta aqui, esse está de profeta. Deixa ela trabalhar. A mulher estava à distância de nós ouvir o diabo nos olhos dela. Chamou ela 6 vezes. Aí ela levantou e foi lá para poder repreender. Quando ela levantou a mão, a legião tomou aquela mulher, que era a profeta deles. Pela graça de Deus foi liberto. Eu aponto o dedo na cara dela: você é profeta? Sou eu, porque você é mentirosa, possessa de demônio, não pode formar coisa de ninguém e nem orar por ninguém, que é ser liberto. 80% daqui a pouco não quer me ver. Pode ir, gente. Quem agrada Jesus não agrada o diabo. Mas os outros 20%, o pastor que me convidou, eu estou sendo missionário. Hoje você vai para a minha casa, o almoço é especial. A igreja, quando fala especial lá na África, é rato, é lagarto, é besouro. É coisa boa! Tem missionário? Ah, tem não? Tem! Aleluia! Nós somos na casa dele. Nós sentamos, aí ela aponta o dedo do meu nariz. Você me chamou de covarde. Eu quero te explicar. Não, o senhor não precisa. Mas eu quero explicar. Olha a explicação dos outros. E você, missionário, há 7 meses atrás, eu e mais 5 famílias queríamos sair de lá, mas não tinha plano de ir. Nós vemos tudo errado, mas não tinha plano de ir. Aí eu orando de madrugada, Deus falou assim: eu vou trazer um anjo para desmanchar esse negócio. Aleluia! Espera! Aleluia! Vou chamar de anjo? O que a carta de Apocalipse diz? É o anjo! Somos quem leva a palavra é anjo. Aleluia. Mensageiro é anjo. Glória a Deus. Aleluia. Aqui ministério grande não me aceita, porque eu prego o que Deus manda. Eles querem agradar a igreja. Eles querem agradar a mulher com 3 quilos de papel na boca, com sombra, com brinco na orelha. A palavra condena. Glória a Deus. Deus. Palavra da Aleluia. Quando você chegou, Deus falou, ele chegou, traz ele. É por isso que você está aqui, pastor. Eu falei, ô glória! Aleluia! Ele falou assim: pastor, agora você pega a placa da igreja escolada, a província que o senhor fala, traz para nós, nós vamos adorar o Deus verdadeiro, faz um pé de manga! Está uma igreja lá para adorar a Deus, crescendo todos os dias. Aleluia! Sobre eles, os abraços é bom, mas Deus abomina com o pai. Mentiroso, tratando, hipócrita. Apocalipse 22:15. Ficarão de fora os feiticeiros, os cães, os que amam a mentira. Que vai separar a igreja de Jesus? Não é pecado grande, não, é mentira. A qual nasceu lá no jardim do Éden, a qual nasceu lá no céu, e está dentro da igreja. E olha que eu parei de pregar. Deus me levou lá. Nasceu uma igreja no centro de Natal. Deixa Deus te usar, mulher. Deixa Deus te usar, homem. Deixa Deus te usar. Quem capacita é ele, quem leva é ele, quem faz é ele. Nós não somos nada sem ele. Aleluia, Deus! Tudo é dele, tudo é por ele, tudo é para ele. Glória a Deus! Eu só tenho uma coisa a dizer para a igreja. Sou privilegiado por Jesus. Aleluia. Minha casa financiada. Tenho uma filha de 22 anos, quando eu era bagunçado, casei, tenho 3. Com a minha esposa, com a minha bênção, com o meu casamento, eu tenho 3. Amém. Eu, mas a minha esposa, adotou. Amanhã tem mais, em nome de Jesus, povo de Deus. Pode faltar um dia, nossa, mas Deus vai te mexer. Deus abençoe, Vaz. O telefone toca lá em casa. Você. E a gente escuta, porque hoje o que tem de gente cobrando. Como é que você trabalha, pastor? Qual foi a minha resposta? Deus abençoe o nosso irmão missionário preto. Tudo que eu preciso é passar, chora pra mim e me dá um sofá. Ganhei uma cama pra dormir. 3 vezes a lá, missionário aqui, espero vocês amanhã, em nome de Jesus. Jesus, por favor.
E aquele que não estiver de acordo com essa palavra, fica! Não importa se está em coral, se está pregando, se está cantando, se tiver com a palavra. Vocês, palavra. Amém, meu Deus? Obrigado por você estar acompanhando essa palavra, por maravilhoso. Deus abençoe todos os irmãos. Amém. Vamos fechar os olhos? Pode? Ore! O poder da oração é grande. E a oração que Jesus tem? Meu Deus. É verdade. Fecha os olhos. Senhor dos exércitos, eu não posso, mas tu pode. E eu entrego as tuas vidas para os meus olhos. Deus, não importa aonde está, não importa o que está se passando. O que importa é que a igreja está orando. E o diabo perdeu. Tem uma mãe, tem uma sogra. Tem uma igreja buscando a tua presença. Eu não sei a necessidade dessa família, mas o que eu sei é que o Senhor pode transformar, libertar. Então eu estou orando com a igreja, que em nome de Jesus Cristo, a sogra e a mãe, segundo o coração dela, seja feito nesta noite, pelo poder que é no sangue de Jesus. Eu declaro uma bênção. Igreja, as portas daqui, Deus abençoe, e eu vou passar. Obrigado, meu Deus. Graças a Deus. Irmãos, os irmãos prestou atenção, não prestou, irmãos? A cena da novela, né? Eu achei interessante foi o seguinte, porque na novela tem dois homens, um casando com o outro, e os crentes assistindo. Uma mulher casando com a outra. O celular fica forte, fica todos na paz, amém? Aleluia, da igreja, o Espírito Santo Deus consegue bem esse vitória sobre a vida de vocês. Fora, amanhã tem mais. Eu dizer que é uma casa com homem e mulher com mulher. Fique na paz do Senhor. Espero você. Deus abençoe.